Bom dia! Vamos a mais um trecho do livro O Evangelho de Chico Xavier, escrito por Carlos Bacelli. Vamos lá, o número 2 hoje. Eu não saberia dizer a relação existente entre mediunidade e sofrimento. Os meus instantes mais produtivos na mediunidade foram também os de maior luta. Reclamar das dificuldades que tenho enfrentado seria negar as bênçãos que a mediunidade me tem proporcionado no trabalho com os bons espíritos. Então, Chico fala aqui pra gente, né? Não é muito fácil o trabalho com a mediunidade, mas que nem dá para reclamar. Porque, como ele diz aqui, né, as bênçãos que a mediunidade tem proporcionado ao trabalho com os bons espíritos é muito maior. Então é isso, meus amigos. Vamos confiar e trabalhar sempre na prática do bem. Um bom dia e que a paz e o amor do nosso Senhor Jesus Cristo permaneçam em nossos corações, hoje, agora e sempre.